You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Olha quem papou tudo, né? Estamos continuando este vlog. Este é uma continuação do vlog anterior que eu encerrei pra não ficar muito longo. Não, o prato você não vai comer. Arthur comeu toda a comidinha. Logo, logo, gente, vai vídeo aí no canal mostrando pra vocês como eu faço a comidinha dele, viu? Se não foi, ainda vai. Se for, eu já vou deixar o link pra vocês. Não, deixa o prato, ó. Agora eu vou almoçar enquanto a comidinha dele aqui vai descendo, né? Vou fazer um suquinho pra ele de laranja-lima. E aí, vamos continuar nossa tarde, né, Arthur? Vamos? Então vamos. Bom, pessoal, vou mostrar pra vocês como que eu faço o suquinho do Arthur de laranja-lima, né? Então, eu não fico dando suco pra ele, não. Mas toda vez que eu vou dar um suco, eu dou de melão, ou de laranja-lima, ou de melancia. Mas é assim, eu uso esse negocinho aqui, eu espremo duas laranjas-lima. Isso aqui tá bem molinha, tá bem legal. Quando eu tava grávida, eu era tão viciada em laranja-lima, a gente chupava 4 laranjas-limas por dia. Então, acho que é por isso que ele gosta, né? Ele já tomou tanta laranja-lima nessa vida. Aqui, ó. Eu amei esse trocinho de espremer. Eu comprei lá no barracão. Mas deve ser fácil de achar, né? Pode ser qualquer um também. É que eu achei esse aqui bonitinho, de vidro. É chique, né? Aí eu venho aqui, ó. Tem essa peneirinha aqui. Eu vou coar, porque senão vai cair, tá vendo, ó? Eu vou pôr na mamadeirinha e vou mostrar pra vocês ele tomando. Ó, gente, essa é a quantidade que eu dou pra ele, é equivalente a uma laranja-lima, tá? É como se ele estivesse chupando mesmo a fruta, mas como ele ainda é pequenininho, eu tenho medo de dar assim pra ele. Às vezes eu seguro e vou deixando ele chupar. Mas aí, assim que eu tiro, né, o caldinho da laranja, dou pra ele, às vezes dá um pouquinho mais, às vezes um pouquinho menos, e vou dar lá pra ele. A gente tá aqui no quintal tomando solzinho, dá um oi, mãe. Oi! Minha mãe sobe aqui na hora do almoço, às vezes, pra gente tomar um solzinho. Põe aqui, mãe, fazendo favor. Um sorvete. Chupar um sorvetinho. Filho, vamos tomar um suco? Ó, ó o cuco. Ai, que delícia, mamãe. Que delícia. Vamos tomar? Vamos? É assim, ó. Vira assim. Sim. Vamos tomar um suco? Ele quer mais brincar com a mamadeira do que tudo. Vamos, precisa tomar banho? Tá com a boca toda suja? Isso. Segura aí a mamadeira. É pra tomar o suco, não morder o negocinho. Mostra que você já é o mocinho. Hein? Toma o suco. Aí ele faz essa cara feia, daqui a pouco acostuma. Caiu ali a franja, filha. Pega ali pra mãe. Fazendo favor. Cuqui, sem bagunça. Tô. Já sabe, mãe, colocar na boca, ó. E aí, vai tomar ou não vai?
Vai. Tá, Mucuco? Tá mordendo o bico. Essa é a hora que ele faz mais bagaceiro. O que ele não se suja pra comer, ele se suja pra tomar o suco. Mas vai tomar banho, né? Acabou. Acabou. Acabou, filho? Vamos tomar banho? Vamos? Deixa eu dar um banho nele, gente. Tomou tudo, ó. Sozinho, ó. Minha mãe deu uma ajudinha aqui. Né? Tá olhando ali o sol. Onde a Karina vai, ele vai acompanhando. It's alright, I can make it home by myself. I've got your words inside my mind. Nobody told me it was gonna turn out like this. But that's alright, that's alright, that's alright. I watched the sun climbing over buildings and bridges. I guess we lost track of time. Nobody knew it was gonna turn out like this. That's alright, that's alright, that's alright. What do you want from me? Ooh, what do you want from me? Ooh, you know it's been tough for me. It's like I'm in agony every time I see. Olha quem tomou banho e tá lindão. Né? Quem tá lindo? De macacão de calor, parecendo um marinheiro. Quem tá lindo, mamãe? Tá lindo? De bucho cheio, de bubu limpo e cheiroso. Tá tão cheiroso, mamãe. O cheiro de neném, né? Agora eu vou ver se ele dorme um pouquinho, gente. Pra eu limpar a cozinha lá do almoço, né? Limpar a cozinha não, porque vocês viram no vídeo anterior, eu vou fazendo e já vou lavando, né? Mas é só a loucinha do almoço, dar uma limpadinha no fogão. E eu vou ver se eu consigo limpar os meus tapetes. Fica enfiando esse troço de uma vez na boca. Vai devagar. E é isso, vou ver se essa ferinha aqui dorme. Bom, gente, Arthurzinho dormiu, finalmente. E agora eu vou enfrentar esta pia. Lavar essa loucinha. Deixa eu só pausar aqui. E vou lavar os tapetes. Meu pai ligou a VAP ali pra mim, então vai ser mais fácil pra eu lavar. Então, bora. Que já são 2h45 e ainda tem bastante coisinha pra eu fazer. I'm all alone in my hotel room. I'm getting drunk on booze from the mini bar. I wonder what you're up to. I shouldn't call you up, I know your number by heart. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door, the girl next door. The stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. I know you're miles away from me, but still I dream of you and say your name in my sleep. Tell me, isn't that crazy? Just wanna call you up and tell you how I feel. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. I could just call you up.
I'm alone in room 308. Yeah, are you awake? Wish I could call you. I'm gonna call you. You're all the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. The girl next door. The stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. You're the girl next door, yeah. Girl next door, yeah. You're the girl next. Amiga, cozinha plena após o almoço. Fogão brilhando. Eu adoro esse fogão, gente. Adoro. Ó, se quiserem saber qual que é, é o Cookchef da Filca. Antigo. Tem 10 anos esse fogão, tá, gente? Se vocês não acharem pra comprar, não fiquem tristes, não. Mas eu gosto, assim, do modelo cooktop, entendeu? Porque eu acho mais fácil de limpar, ficar brilhando. Tá até velhinho já, tá vendo, ó? Mas tá funcionando, é o que há, né? Chão limpinho, ó. Tudo limpinho, passei o álcool, cloro. Tô tentando passar todo dia esse uau, né? Porque cloro, né, gente? Cozinha, coronavírus. E aí fica tudo limpinho. Pia também limpinha. Deixei aqui a louça secando. Só coloquei um paninho aqui em cima pra não pegar nenhum pozinho. Deixe que a natureza faça o trabalho dela. Pia limpinha, brilhando. Agora bora lavar os tapetes. Aproveitar que meu pai colocou a VAP ali. E aí vai ficar mais fácil pra lavar. Então bora, que o dia não acabou. Let me be right by your side, 'cause I know that this is right. Don't be shy, just get to know me. We can take this somewhere else. You and me can find ourselves. Stop pretending we are lonely. I can call your love, 'cause I know that this is love. Can't pretend that you don't feel it. Be that thing that you missed, I know you can't resist. Let me make your life easy. I wanna be your company. I wanna be your company. I wanna be your company. Think of the things we'd do if it was only me and you. Tapete vencido. Gente, como eu não conheci esse troço, nunca tinha pego a VAP do meu pai pra lavar tapete. E esse tapete aqui é o ó pra lavar, porque ele é claro e aí você tem que esfregar muito forte. Mas valeu a pena, né? Agora bora pro segundo. Terceiro e último. Ai, gente, esses tapetes estavam aqui sem lavar faz um tempão já. Ui! Porque quem tem braço pra lavar esses tapetes assim, na mangueirinha? Gente, amei. Amei, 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 amei. Pra quem for perguntar, a marca é Karcher, tá? Não conheço, não conheço, não faço nem ideia. Só sei que amei. Então, bora pro último. Esse tá bem sujinho, porque ele é bem clarinho, ó. Faz tempo que eu não uso, porque ele é clarinho e sujou. E eu não lavei. Vamos lá? Menino de Deus, o que que é isso? Isso não é uma máquina, isso é uma potência.
Lavei os três tapetes. Esses tapetes estavam há muito tempo, gente, pra eu lavar. Porque não tem braço, né, gente? Não tem braço que aguente. E mangueirinha que resolva. Agora que eu sei, né, fica mais fácil. Aí eu junto de novo e depois eu lavo de uma vez. Antes que vocês me perguntem, porque eu sei, como eu conheço vocês como um mais um é dois, vocês vão me perguntar. O tapete, o terceiro que eu lavei, o azul, é da Veste Casa, tá? O do meio, que é com rosa, é da Avan. E esse aqui também, o Chevron, também é da Veste Casa, tá? Lá da Mega Loja da Marginal. Então, antes que vocês me perguntem, né, já tô me antecipando. E agora, gente, deixa eu aparecer aqui. E agora, pensa na pessoa morta com farofa, né, gente? Eu tô muito cansada. Porque, na verdade, vocês viram só essa parte do vídeo, quem não viu a primeira. Mas esse vídeo tem uma primeira parte, que começou cedinho hoje. Por volta de umas 8h30, eu comecei o meu dia hoje, já são quase 5h. E eu não parei, eu só sentei literalmente pra comer, mas eu comi assim, tipo, em 5 minutos, porque o Arthur estava chorando e eu tinha que dar o suco dele, então eu não parei. Então agora eu vou tomar um banho, gente, porque eu também sou filha de Deus, estou suada. E vou descansar um pouquinho, mas já se inscreve aqui no canal, gente, caiu de paraquedas, seja muito bem-vinda. Até minha energia é outra, né? Tô tão cansada, gente, vocês não têm noção. Caiu de paraquedas aqui, se inscreva no canal, fica aqui com a gente, deixa o like do amor e acompanha no Instagram, porque vocês viram os tapetes limpinhos, mas a decoração com os tapetes vai lá pro Instagram bem antecipado do que vir pro canal, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.